É que eu nunca me lembro disso, poça. Direita, mais você precisa. É a Ribeira, vai ao ponto de vista. Vai até o posto da Alanha, onde estão os prosseguidos todos lá embaixo. É a Ribeira que vai até o Porto de Baixo. Vão ver aqui, é o caminho que já rebentou todo. Oh.
11 de março de 2013. Esta tempestade passou aqui na freguesia de Porto Estelo e na Terceira Açores. 11 de março em que estas águas transbordaram das ribeiras e durante toda a noite e todo o dia estão aqui a deslizar e a arrebentar para esta estrada que vai dar ao Porto Estelo. Vejam o caudal da água em que vai passando aqui na ribeira. Porto Estelo está fustigado com esta tempestade da natureza. Este carro durante a noite foi arrastado para as águas e está aqui no leito da ribeira. É ali uma moradora, acho que se chama Guarete. É da moradora desta casa. O carro encontra-se todo espadaçado. Pessoas que estão sem poder sair de casa. Pessoas que não podem atravessar para ir para o trabalho, nem para ser indicada para resolver a sua vida. Esta carripada está aqui no leito, mas está amarrada ao pau da luz. Isto é feio, como estão a ver, só quem passa. Thank you.
É aquela espiritualidade. E eu não sabia o filho dela poder comandar a minha cabeça. Também já está com os olhos. E eu deixava ali aquela cabeça. Quer ser filmado? Não, cara. Aqui está. Estão-te esperando.